Meu povo, tudo bem? Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Está no ar mais um episódio do nosso Sextou, com as melhores opções para o seu final de semana. Deixa eu colocar aqui aquela vinhetinha que já é sucesso aqui no nosso querido e amado Sextou, que é o Dance Pop. Rapaz, tá pensando o quê? É o Dance Pop aqui no canal do Mosqueira. Já colocando aqui o banner do nosso Sextou. E é aquilo que eu falo, né? Só aqui você encontra a melhor opção para o seu final de semana. Mas antes da gente começar, ó, Pix aqui do canal, Live Pix, .gg, tracinho, canal do Mosqueira. A partir de R$ 1 você já começa a ajudar as minhas lives. Lembrando que eu tô no TikTok, canal do Mosqueira. YouTube aqui, canal do Mosqueira. Facebook, página do Mosqueira. Twitch, canal do Mosqueira. E também nos aplicativos de podcast Mosqueira Cash. Aliás, entrou hoje um episódio sensacional. Mais uma vez quero agradecer ao Bruno Souza e ao Alexandre Oliveira, né, que participaram do meu podcast falando sobre voleibol masculino, né, a seleção brasileira de voleibol masculino, falando sobre a atual base da seleção, o futuro, quem deveria ser o treinador. Um pós-era Bernardinho, falamos também, analisamos também, ou melhor, né, eles analisaram esse período de Renan Dalzotto na seleção. Então tá bem legal. Quando acabar aqui o Sextou, dá uma passadinha lá no spotify.com/mosqueiracast, Spotify, Amazon Music, Google Podcast, Rádio Public, entre outros. Só colocar lá MosqueiraCast, que o episódio que eu fiz lá com o Bruno Souza e o Ale Oliveira ficou sensacional. Beleza? Então é isso, né? Esses recados, deixa eu colocar aqui também, né? Bannerzinho de deixa o like, divulgue e compartilha. Hoje temos uma dica cultural que eu pesquisei e eu achei, assim, maravilhoso. Sei que vocês vão gostar também. E é importante, tá, gente? Quem quiser deixar a sua dica cultural nos comentários dos vídeos também, é importante demais. Ajuda também o canal. Vocês fazem o Sextou comigo, beleza? Então vamos aqui para a nossa dica cultural de hoje, que é o Azira no CCBB. O Azira é um espetáculo sobre a relação entre uma filha e uma mãe, com a dramaturgia construída a partir das memórias da atriz Azahi Tenterra. Este solo autobiográfico resgata a sua vivência com a mãe, que é Azira. Azira Guajajara, a primeira mulher pajé da reserva indígena de Canabrava, no Maranhão, onde ambas nasceram. A dramaturgia é de Zahi Tenterra e Eduardo Rios, a direção é de Denise Stutz e Eduardo Rios, e a direção de arte é do Batman Zavarese. Então tá aí essa dica cultural sensacional, que é Azira no CCBB, né? Azira Guajajara, primeira mulher pajé da reserva indígena de Canabrava, no Maranhão. A duração é de 90 minutos, beleza? E vai entre 20 de outubro, mais popular hoje, até o dia 14 de novembro. Fica lá no Centro Cultural Banco do Brasil, na rua 1º de março, 66, no centro do Rio de Janeiro. Então aí, bastante tempo, né, para você curtir. Pô, pode hoje, pode amanhã também. Vai ficar em cartaz, mais uma vez, do dia 20 até o dia 14 de novembro. Então depois não vem o quê? Ah, eu não consegui ir. Pô, Mosqueira, me deu uma baita dica, mas não consegui ir. As dicas que você dá aqui no canal é de um curto espaço de tempo. Essa não. Começou hoje, agora já é 9 e pouca da noite, então já não tem mais, mas pode ir final de semana, pode final de semana seguinte, porque vai ficar entre dia 20, começando hoje, vai ficar até o dia 14 de novembro, lá no CCBB, que é de um fácil acesso, ali na rua 1º de março, 66, no centro do Rio de Janeiro, beleza? Então, mais uma vez, aí, reforçando Azira no CCBB. Vamos aqui repetir mais uma vez, né, quem está fazendo parte da dramaturgia, que é Azahi Tenterra e Eduardo Rios. A direção é de Denise Stutz e também o do Eduardo Rios. E a direção de arte é do Batman Zavarese. Então tá aí, dito e feito, Azira no CCBB. Esse foi o nosso sextor de hoje. Se você gostou,
deixa o like, divulga, compartilha e ajude a crescer ainda mais o canal do Mosqueira, seja aqui no TikTok também, que eu estou ao vivo no TikTok, aqui no YouTube, enfim, no Facebook, na Twitch também, no meu canal de podcast. Beleza, galera? Então é isso, vamos aproveitar este final de semana, vamos lá no CCBB ou vamos em outros lugares também, teatro, show, bar, enfim, vamos aproveitar, né, o nosso sextou e também o nosso final de semana. Beleza? Então até a próxima sexta-feira com mais um sextou aqui no canal do Mosqueira. Valeu, galera, aquele abraço e tamo junto!